condenado, ele está me informando aqui que já está assinado o parecer. Está acabando de falar aqui. Está aqui. Não vem para a plenária, vai para uma outra comissão. Existe uma tramitação regimental que tem que ser seguida. Vereador Longato, por favor. Ele tem 13 mil requisições. Por favor, Longato. Que está com a água suficiente, gente. Alô. Senhor presidente, ele está falando em nome da comissão de justiça.